A coleta seletiva se configura em todo o mundo como uma prática fundamental para aperfeiçoar o manejo de resíduos sólidos, né? porque ele, além de minimizar os impactos ambientais provocados pelo lixo, ela promove também a geração de renda e a inserção social de dezenas de famílias de catadores. Aqui em Maceió, existem alguns pontos de coleta, mas que infelizmente não vem sendo cuidado como deveriam. Foi o que nos mostrou, inclusive, o que nos mostrou o empresário João Paulo, que em um vídeo enviado à nossa produção contou que foi usar o ponto de coleta no bairro da Pitanguinha, mas quando chegou lá, no ponto de coleta da Pitanguinha, ele tomou um susto. O coletor estava totalmente abandonado. Que absurdo, né? William o WT, vai contar os detalhes para gente e você acompanha tudo isso aqui, no fenômeno WT. Você. O João Paulo procurou esse ponto de coleta seletiva que fica na Pitanguinha, usado para minimizar os impactos ambientais. Mas ele nos conta que, ao chegar ao local, se deparou com uma surpresa desagradável. Eu, passando pela Fernandes Lima, decidi fazer aqui a, o descarte. Né? Chegando aqui, me deparei com a situação de abandono do ponto de coleta. É uma situação muito triste. Né? E você, dá para ver aí a situação como está. O ponto de coleta seletiva está com o lixo fora do, do ponto, da, da caixa, certo? E com a porta de coleta arrombada. Isso é, é, é muito triste, a gente vê uma situação dessa. Ele acredita que para conter esse tipo de situação deveria ter mais conscientização por parte da população e uma fiscalização mais atuante. A fiscalização, a própria, é, as cooperativas têm um pouco mais de fiscalização e a própria população também, entendeu? essa quantização de que o lixo tem que ser descartado dentro da, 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 do ponto coletivo, certo? E a própria população também fiscalizar, entendeu? As pessoas que ainda, infelizmente, não têm essa, essa quantização ambiental. Nas redes sociais, o João também manifestou a sua indignação diante do descaso que ele encontrou no local. Isso aqui é na tanguinha é, no farol. Eu queria ver se esse estado aqui, se fosse no, no Corredor Vera Ruda, se fosse na praça do skate, pessoal, vamos prestar atenção. Se a gente está fazendo a conscientização para as pessoas reciclarem o lixo, vamos também ter essa visão. Além de reduzir os impactos provocados pelo lixo ao meio ambiente, esses pontos servem como geração de renda e inserção social por meio do trabalho dos catadores. Ao todo, Maceió conta com 29 pontos de coleta. Pois é, esses catadores que eu chamo de agentes ambientais, que são muito importantes, eles fazem essa coleta seletiva nesses pontos. Agora, do jeito que está ali, a falta de educação, não é? Mas além da falta de educação, porque não há o, também uma fiscalização, uma continuidade de manter o local, porque aí já, já, já arrebentaram a porta, o outro vem e joga um cachorro morto, o outro vem e joga um gato que morreu, o outro vem e joga um lixo domiciliar com o resto de comida dentro. E aí começa a fazer a bagunça. Em nota, a Superintendência Municipal de Desenvolvimento Sustentável, a SUDES, informou que os pontos de entrega voluntária são disponibilizados para aproximar o cidadão da reciclagem, recebendo apenas materiais recicláveis. Infelizmente, a população insiste em descartar de forma errada, prejudicando o trabalho das cooperativas que fazem esse recolhimento dos resíduos. A SUDES também irá fazer o recolhimento do lixo despejado próximo aqui desse equipamento e enviar uma equipe de fiscalização para fazer rondas no local e identificar os infratores que praticam descarte irregular para que sejam multados. Para fazer denúncias e solicitações, o cidadão deve ligar diretamente nos canais da Central de Monitoramento SUDES, que atende pelo 0800.